Destino final. Fogo. Por que pus o rosto contra esta cidade para mal e não para bem? Diz o Senhor, na mão do rei de Babilônia se entregará, e ele a queimará a fogo. Jeremias 21:10. Deus estava extremamente magoado com o povo de Judá, em especial com as autoridades que cederam às tentações, desonrando a palavra. A escolha por caminhos maus trouxe consequências para aquela cidade. O Senhor pôs seu rosto contra Jerusalém, a cidade do grande rei, Jesus. Eles sabiam que Deus havia entregado o reino do norte à Síria, a qual destruiu o povo outrora liberto do cativeiro. Isso não agrada a Deus. Muitos considerados salvos foram levados pela lascívia e, depois, o adultério. O final deles será terrível, como o Senhor falou, e os filhos do reino serão lançados nas trevas exteriores. Ali, haverá pranto e ranger de dentes. Quem brinca com o diabo se torna amigo dele e passará a eternidade no suplício eterno. Em 1 Coríntios 6:10, é possível ver a lista dos 10 grupos que farão companhia a Satanás. Os ditos cristãos que vivem no erro ou apoiam quem o pratica devem se preparar, porque o juiz da eternidade é sério, incontaminável e invencível. Por que alguns não perseveram até o fim? Será que consideram o Todo-Poderoso fraco e mentiroso? As Escrituras declaram, palavra alguma falhou de todas as boas palavras que o Senhor falará à casa de Israel, tudo se cumpriu. Nenhuma declaração divina falhará no juízo. O Senhor usou um apóstolo para emendar esse entendimento, dizendo, horrenda coisa é cair nas mãos do Deus vivo. Ninguém pode tirar o salvo das mãos de Deus, conforme Jesus afirmou, meu Pai, que mais deu, é maior do que todos, e ninguém pode arrebatá-las das mãos de meu Pai. Porém, alguns estão trocando a proteção do eterno Deus pela imoralidade. Nos dias de Jeremias, houve uma perversão tremenda entre os profetas e os sacerdotes. Diante disso, Deus se pronunciou sobre o juízo, mas, nos profetas de Jerusalém, vejo uma coisa horrenda, cometem adultérios, e andam com falsidade, e esforçam as mãos dos malfeitores, para que não se convertam da sua maldade, eles têm se tornado para mim como Sodoma, e os moradores dela, como Gomorra. Foram igualados aos sodomitas. Misericórdia! O adúltero, ou quem comete outro pecado, deve personalizar o versículo desta mensagem para ver o que lhe acontecerá, caso não se arrependa e volte para casa, de onde nunca deveria ter saído. Por que pus o rosto contra você para mal e não para bem, diz o Senhor, na mão do rei do inferno se entregará, e ele se queimará junto com você fogo eterno. Arrependa-se agora! Zedequias e os seus irmãos não se arrependeram. Em razão disso, passaram 70 anos no cativeiro babilônico, conforme o Senhor dissera. O que Deus fala em sua palavra acontecerá e não quer ver você fora do plano de salvação. É tempo de orar, arrepender-se, confessar seus pecados a Jesus e crer no perdão divino.